Casamento, Juliana e nosso irmão Eliseu, é uma sociedade. Viverem um para o outro, abrir mão de muitas coisas, mas o melhor lugar é o lado da sua esposa, do seu esposo, e essa amizade, ela tem que permanecer. Essa amizade, ela tem que permanecer. Hey, you there. Can we take it to the next level, baby? Do you dare? Don't be scared. Cause if you can say the words, I don't know why I should care. Cause here I am, I'm giving all I can, but all you ever do is mess it up. Yeah, I'm right here, I'm trying to make it clear that getting half of you just ain't enough. I'm not gonna wait until you're done, pretending you don't need anyone. I'm standing naked, I'm standing naked. I'm not gonna try till you decide. You're ready to swallow all your pride. I'm standing naked, I'm standing my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my head shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. Relacionamento, quando ele está bem, ele cura mágoa, ele cura ferida. A Bíblia diz que Isaac, ele ficou curado do luto, da dor, da perca da sua mãe, quando ele se casou com Rebeca. Um relacionamento saudável, ele vai curar todas as feridas. Olha pra mim, você já sabe, o que eu sinto não é mais um segredo. Eu sempre quis alguém assim pra me amar e cuidar de mim. E eu prometo, vou te retribuir tudo aquilo que tem feito por mim. Ah, eu prometo te fazer.
você promete diante de Deus essa me receber, Juliana, como sua legítima esposa, para viver com ela conforme que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento, você promete amá-la, honrá-la, consolá-la, confortá-la na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade. Você promete ser fiel a ela enquanto você viver? Sim. Mas Juliana, você promete diante de Deus e essa testemunha receber Eliseu como seu legítimo esposo, para viver com ele conforme que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento. Você promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudar, cuidar dele na enfermidade ou na saúde, na prosperidade, na adversidade, e ser fiel a ele enquanto os dois viverem? Sim. I used to count the stars in the sky. Now I count the ones in your eyes. I used to think that my paradise was somewhere waiting on the other side. But you take me higher than I've been, laying hands on my skin, it's true. Ooh, nothing compares to you. So tell me why. Abençoa de forma toda espiritual. E quando tiver alguma dificuldade sobre o relacionamento, que ele saiba o que recorrer, Jesus. O Senhor vai estar sempre no relacionamento deles. A palavra do amor é bem importante. Casados, marido e mulher, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Call that place above.